Viviane, há quanto tempo está essa situação aqui na rua Monsenhor Lamego? Ah, isso aqui já está mais de meses. Já está quase um ano essa porcaria aqui. E não melhora, só a tendência é só piorar. De pagar água, pagar luz e essa porcaria que está aqui. Eles fecham a rua principal e espaço por aqui. Depois melhora lá e isso aqui fica horrível. Não tem jeito. Emanuela, tem uma escola aqui há poucos metros. Para as crianças é muito difícil carregar por aqui? É muito difícil, muito difícil. As crianças passam por cima desse poeiro que a gente está em cima agora. Tem um poeiro aberto ali, que já foi um carro, né? Que levou a tampa do poeiro daquele, desse. E as crianças vão passando por ali, pelo canto, tentando, né? Se deslocar da escola para casa e de casa aqui para a escola. Né? E a gente que mora aqui também tem medo de repente virar um ônibus e esbarrar, entendeu? No nosso quintal, no nosso muro, acabar entrando na nossa casa. Porque os ônibus viram ali e parece que vai entrar dentro da nossa casa, entendeu? Porque aqui tá muito ruim, não tem condições, não tem condições. Tá muito complicado. E já ontem mesmo parou vários carros aqui, ficou agarrado, vários carros, um perigo. Um carro aqui quase que pegou fogo, ele começou a vazar óleo. Muito óleo. Um perigo aqui ontem, entendeu? Ainda tem óleo ainda. Aqui. Pior. Com certeza pior. Alaga não tá meu corredor chovendo. Sempre, alaga assim, minha casa, chovendo. Alaga tudo. Alaga o corredor, alaga o quintal. E a gente paga aqui esgoto, paga água, paga luz. E paga tudo. Olha o portão. E ali, ó, é um, aquilo ali é um buraco. Existe um buraco. Cadê o prefeito? Cadê o prefeito? Se cair lá, acontece uma tragédia. Se cair naquele buraco ali, seria tudo. Se cair ali, a parte é uma tragédia. Entendeu? Gato Rali, São Gonçalo, rua Monsenhor, em vez de Lameiro, é, virou Lameiro agora. Monsenhor Lameiro. Não é Lamego, não, é Lameiro. Ó, Rali em São Gonçalo. Não vai pra longe, não. Vem pra cá, pra minha rua. Rali de graça aqui, não paga nada. Sou eu que tô pagando água, luz, imposto. É tudo de graça. Só passar por aqui,